Eu seria mais com operar, porque vai ser um desastre, eu tô até vendo. Ah, meu Deus. Nossa, eu poderia ter feito o chatbox maior, eu sou um imbecil. Nossa, é verdade. Jesus, é verdade. Arashio! Nossa, é verdade. Agora já foi pra sempre. Ah, o quê? Quem tá machucado aí? Eu vou fechar. Olha, não! Come on, man. Ok, vai pro outro método então. Método Unga Bunga. Please. Tá, eu vou fechar o chat daqui, whatever. Don't care. Fuck you, OBS, na moral. Tá bonitinho, mano. Isso mesmo, eu cliquei na nova. Isso mesmo. Isso mesmo. Isso que eu queria. Você pode fechar, por favor? Obrigado. Muito agradecido. Tá meio alto pra mim, pra ser sincero. Por que sempre que eu faço isso? Nunca é dia de data, impressionante, eu tô foda.
Come on, Corona is a great British shot, please. Nossa, isso tá complicado ainda, não? Ah, please, Google-sama! Arigato gozaimasu. Oh! Oh! Hajimemashite. Why you lagging so much? Eu fechei o fucking ópera, para de lagado. Ai, menino, eu não vejo transmissão, mas. Não. Wait, what? Eu não quero baixar o aplicativo, Twitch. Twitch. Ok, eu não posso comentar, mas eu posso ver o chat. It's working? I don't know if it's working. Eu vou chutar aqui. It's working, whatever. Okay. Ok, funciona. Aroha, Red, como vai? Hello! Dá mais um. Brigando com o chat aqui. Trovoada aí. São Pedro começou cedo hoje, então. São Pedro Sama. Sim. Olha pelo lado positivo, se ele rugir cedo, alta chance dele não rugir mais tarde, certo? Stonks, meio. A menos que ele esteja muito putaço aí o dia inteiro, certo? Aí chance aceita que dói menos, I guess. Eu nem sei se ela tá com equipamento, mas eu tinha me ideia. Tá com espalha de acerto, sim. Começou a ver, eita. O vento é complicado, cuidado aí. Mas a trovoada não caiu e parece que tá indo embora. Isso é um mau sinal. Porque ele veio só pra te encontro na saída, deputado, sabe? Isso não é um bom sinal. Se vo... É, então, isso não é um bom sinal. Se ele tivesse passado e deixado algo, tipo, ei, isso é só um peteleco, né? Mas não, eu só te pego depois, meu filho. Por que fazer uma HUD tão desnecessariamente pesada? Eu só quero entrar e jogar o evento pela TV. As piores são essas que voltam, entendeu? Eu imagino. Porque, tipo, ela vai que... Por exemplo, ela não caiu em nenhum lugar, ela só tá acumulando, né? Acumula, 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 e quando cai é, tipo... Deus nos acuda. Eu joguei 3 telas desse evento e eu não quero fazer vídeo. Foram as piores 3 telas que eu já fiz em muito tempo. Algo chato, não.
Mas aí, se o OBS atualizou e mudou o negócio das abas, ou foi só o meu? Ela vai pro mar, até o mar não aceita e mandou. Dá um mirror forte, né? What the best my trap? Oh no! Ele destrói tudo. Feels bad. E esse aqui? Just kill everyone? Abas. Sim, a visualização de abas, sabe? Mudou pra você só ou só vai ser comigo? I don't want no highborn, please. Aqui é live 10 segundos. Ih, rapaz, difícil. Eu nem tenho 10 sumos. Eu só tenho 10 sumos no N, mas eu não vou jogar pra isso hoje. Não, só chegar aqui. Não precisa nem matar tudo aqui. Eu não sei se essas coisas são one time thing. Se for, eu não deveria fazer aqui. Eu deveria fazer. Guardar pro vídeo, mas. Não vi isso, não. Então é o meu PC bugando as coisas. Porque ele não tem a aba de. A opção de ligar ou desligar a aba de chat ou a de modificar o título da Twitch, mano. Era pra eu começar as duas. Antes das duas, eu fiquei umas 20 minutos tentando descobrir isso. E no final eu não descobri, eu tô fazendo gambiarra. Deveria ser o 2. Tá tudo certo aqui? Tá, ok. Acho que eu sei o que tá falando. Beleza, beleza. Eu não sei, tipo, eu tava pensando que. Porque meu PC às vezes faz. Meu OBS às vezes faz essas coisas, sabe? Ele abre e ele tá tudo desconfigurado ou algo assim. É, tipo, geralmente só fechar e abrir ele resolve. Eu até pensei em desligar, mas eu falei, mano, eu já enrolei uma hora por causa do ID, eu não vou enrolar mais uma hora só pra resolver isso. Que, by the way, talvez eu faça a ID. Não sei se eu faço hoje ou não, no sábado. Mas eu realmente fiquei com vontade de fazer a ID. É muito bom, do. Esse mesh, eles estão como random, então sim. Isso é de dia, né? Nossa. Verdade, isso é de dia, mas eles são batatinhos, eu acho que não tem problema. Deus tá vendo esse cenário reusado do collab do, com o anime lá da Gun Drill, viu? Eu tô vendo isso aí, viu, Mika? Os inimigos também, eu juro que tinha um inimigo igual, bem parecido com esse no collab com o Gun Drill.
Esse foi uma tela feita. Esse ficou 31 telas, não é tão grande esse colar, eu acho. Né, Shiki-kan? Eu acho que tem mais umas 4 ou 5 pra fazer desse nível. No momento com fome, então coma! Então beleza. Nois! Aqui visualizar abas ainda tá funcionando pra mim. Então deve ser meu OBS enchendo o saco mesmo. No mundo. Oh, pera. Isso dá medalha? Nossa, então é aqui que você faz a medalha. Então provável que eu vou ter que reiniciar ele. Pra ver se ele volta ao seu estado normal, I guess. O meu não tem a. Então provavelmente é o meu mesmo. I'm not surprised, I have to say. Ah, então aqui você farma as medalhas, certo? Um turno, 4 kills, dá pra fazer com 2 AR só. Ah, não. Será? Será que é aqui mesmo? I don't know. Eu joguei isso muito pouco. I don't know. What the? Tem um monte de bereguetes pelo mapa. What the fuck? Por que tem tanta coisa? Why is it so confusing? What the fuck? É tanta coisa pelo mapa, what the fuck, mano? I guess isso são com os new players, né? Porque tudo é um K de recurso, mas. Mika, você está realmente achando que você vai ter tanto new player assim? O que é isso aqui? Muito pequeno pra ler, parece equipamento de alguém. Sure, vamos fazer isso aqui. Normal difficulty shame. Eu vou fazer o vídeo no normal primeiro. Eu faço todo evento assim, pra ser sincero. Eu faço no normal primeiro, depois eu dou uma olhada nos hard pra ver se eu consigo fazer. Eu acho muito batata você começar fazendo hard e não terminar a manja. Olá, Rolê, como vai? Hora de aprender, assim, ah, pra mim é só mais tarde, só. No sofrimento pra mim, yet. Eu vi um cara postando, tipo, eu entrei no YouTube hoje cedo, a gente já tinha um cara postando risco 18. E aí eu fui ver o vídeo, cara, tipo, tudo mais dia 3, eu, tipo, realmente precisa de tudo isso pra risco 18 dia 1. I think I will pass. Fica isso aqui. Ocupe any in sleep mode if they're in. Tanto faz, é só. One, two. Você nem precisa de dois squads, só um aqui, né? Até onde. Seria muito simples se fosse só isso. É só isso mesmo? Parem de me dar missões de dia, eu fiz o squad pra noite, porque 90% da tela é noite, eles só me dão missão de dia. Batata, velho.
espero entender como isso. Só você logar e jogar a Daily. Joga uma vez a Daily, uma vez o fixo e pronto, você vai entender. É bem auto-explicativo, é bem de boa. I guess lore reasons. Nah, I don't like you. I don't like you. No, apenas no. Eu não quero usar Angélica, I guess. Sure. Pode dar de errado, não. Usar super bufada falou tudo. Usar super bufada falou. Bora usar super bufada, mano. O que pode dar errado, não? Cadê? Aqui. Ah, eu esqueci de trocar meu suporte pro TC, é verdade. Eu ia trocar. Oh, shit. Eu também não terminei. Eu queria dar I2 na Nute. Trolei na rabiola. Verdade. Skin da Nier tá tipo. Fangirl noises. Depois eu compro lá. Só isso? Ok, sure. Mas eu vi o final do Berseria, viu? Eu achei bem medíocre. Eu assisti o VOD depois. Gambaro Client Sama! Me dá sorte, vou rodar no joint. E eu não posso escrever no chat porque eu não tô logado no celular. Mas give sorte barra sender. Eu quito. Ah, o Dark Sensor é forte, você sabe. Ah, manda no Discord depois. Foi bem fraco, mas. Sim, eu concordo. Eu achei que o final foi muito forçado pra vamos fazer as coisas pra linkar com. Eu não sei o nome do outro personagem. Não sei. Eu achei o final muito. Vamos fazer o máximo possível pra que link, sabe? O Lapis 7 ali no final. Casualmente precisamos de alguém. Olha, você bate as condições. Casualmente a Velvet cuida do 02. Casualmente sua forma e seu nome são uma desses outros lugares lá, sabe? Ficou muito final pra agradar todo mundo. Eu não achei dos melhores também. Eu sabia que a Velvet. Eu já tinha visto que a Velvet ia simpatizar com Artorias. Isso tava muito na cara, então isso me surpreendeu. Foi só um negócio. Eu acho que eles forçaram um pouco demais pra linkar, tá? Só isso.
A propósito, Homem, se você tiver aí, a Vector e a 416 do evento ganham voz depois ou elas ficam mudas pra sempre? Porque se ficam mudas pra sempre é tão idiota, porque é o mesmo personagem, outra foto. Aquele paradoxo com a Velvet e o Chorão também, não é a primeira que tivesse matado de uma vez. Sabe o que eu acho engraçado? Porque acontece aquilo, quer dizer que eles nunca saíram depois de bilhões de anos. É tipo, tipo, sério? Come on, man. Come on, man. Faz um final em que a Velvet perde o poder dela e vive sem braço e depois morre, tem a vida dela, sabe? Ou algo assim. É tipo, Eu achei engraçado a Velvet também. Ela fala pro Fi, né? Viva, tem uma boa vida. Ok, eu vou viver como uma estátua gigante de um dragão aqui num campo por bilênios até eu morrer, ok. Yeah! Eu sei que não é uma estátua, mas parece muito uma estátua. Tipo, eu vou viver como uma estátua gigante aqui. Eu, tipo, uau! Que vida, hein? Valeu o sacrifício. Cadê? Muda! Pegaste os packs. Ainda não, eu demorei literalmente 2 dias pra conseguir instalar a atualização. Eu tive que rebaixar isso umas 2 ou 3 vezes, foi um porre. Eu não peguei ainda nada da loja. Ficou assim. Pelo belo jeito de seguir o pedido. Vou viver como um dragão de batata, velho. Já fiz assim? Não sei se eu já fiz assim. Mas overall o jogo é bom, exemplo. Mesmo que o final seja meio fraco. É pedir um pouco demais que o jogo todo seja high note, né? É meio. O que foi? Você travou, velho? What the fuck? Esses menu todo bolado. Eu só quero entrar na tela e jogar. Eu não quero furo no meu menu. Jesus. Oh! Come on, man. Come on. Thank you. Já fiz esse. Essa eu já fiz? Já. Essa eu já fiz? Já. Depois eu volto pra ele tentar fazer as no hard. Ok, essa eu já fiz. Essa. Tá, não, ok, vamos nessa primeira. Cara, eu fiz aqui tem um fucking pack, acho que sim, né? Ou mobília, não sei. Focado. Tem os packs na loja, os specs de voar e os specs pra farmar. Todos são só pra 416 pro Vector, ou não? Acho que o pico do trama foi aquela. Foi em Titânio mesmo. Depois disso foi caindo, mas ainda considera jogo. Eu não sei o que eu consideraria o pico, mas. Eu concordo, tipo, overall o jogo é bom, mesmo que. Né? Mesmo que não mantenha o high note o tempo todo lá. Mas foi nice, foi nice. Agora eu perdi a vontade de terminar o meu, porque eu vi o final. Congratulations, you played yourself. Dark Zone. Dark Zone! Com a revelação da aparência do nome. Ah, sim, sério. É um bom momento, é um bom momento. Depois disso foi caindo. Só pra elas mesmo. Então por que 3 packs é tão importante? Você só vai usar uma na maioria dos casos, não é? Tipo, eles poderiam fazer pack pra outros personagens, então. Os personagens carregam bastante, sim, enfim. A par. A gimmick da par é muito boa. A mestria deles, no caso.
Vim aqui, ok. Não, automático, né? Tá muito simples, tem algo aqui no meio. Tá muito simples. Defeat Vector? Oh no! Tadinha! Sure. Ah, só um squad? Ok. Mas pra ser sincero, eu tava com meio preguiça de usar pra terminar, pra ser sincero. Então, tipo, é kinda uma win situation do TV final. Ah, é só um squad mesmo que gosta. Ok, 9k, excuse me, eu vou continuar por aqui. Oh, supply, supply, girl. Por que você minimizou o Chrome? I hate you. Thank you. O Spec sente energia quando os kills delas. É tipo Jill, né? Faz um Spec overall e pronto. Mas pera, ela só tem uma skill. Como assim skills? What? Ela tem duas skills? Ou eu tô doidão na Mariola? Oh, holy Jesus! É pra usar item isso aqui, né? É pra usar item, eu sinto. Mas ela vai me atacar esse turno. Eu não deveria ter vindo pra cá. Tá baixando o DP dela, tá? Ok, uma hora ele enfraquece, bora. Nhão. Tira esse negócio de nota. Nhão. Pronto. Eu gastei 8 granadas ali. Obviamente isso não é o jeito certo de fazer isso, mas ele já foi. Fire in the hole, sim! Sim, a Vector é até que boa com todos os specs, sério? Nice. Tá quase dizendo que ele é trash ou não? Não vi nada dela. Tipo, eu posso upar ela e não dar mod na 416 normal. É uma estratégia viável. Don't trust nobody, né? Even you. Ela tá tão fraca que ela nem botou. I feel bad. Você tá ligado que dá pra dar um shot com as granadas? Como assim? Como assim, não entendi. As galera só dão, tiram porcentagem de vida? Tipo, como assim, dá one shot? Como assim? Tô confuso, não entendi. Isso é tipo um Battle Royale, né? Eu não deveria ter acabado o turno. Ou foi GG. Porque essas missões são cheias de parte 1 e 2, né? Makes sense. Understandable. Have a nice day. É pra você vir por aqui, né? Você não precisa lutar, certo? Leads.
Little Blue Hood and the Red Ring in the upper right. Ah! This one. Okay. O problema é que ela não tem visão, não. Ah, ela tem visão, ok. É só ele não tampar aqui, que beleza de vídeo. Eu ouvi falando que ela é meh, as granadas dela não engrenaram a armadura. Se tiver 20 granadas, você consegue deletar um inimigo. Mas aí você tem que farmar as granadas, não? Pro modo hard, você precisa de umas coisas. Understandable, have a nice day. Oh, fuck you. Não tem ninguém aqui, please, pra game. Nossa, é... Qual que é o nome? Granada farm, né? Jesus. Mas não dá só uns 3 por tela? Sério que eu tenho que farmar umas 4.050? Cara, que negócio porre. Captivating, né? O farm é de boa, deve ser nada descansado lá, não sei. É, mas tem que fazer isso 40 vezes. Ou matemática não, não forte. Depende, você consegue farmar medalha ao mesmo tempo com isso ou não? A corrente do evento, não sei se é medalha isso aqui. Token. Tu consegue farmar token ao mesmo tempo, né? E sim, de boa. Deve eu conseguir, né? Toda a tela da token. Nice. É isso aqui? Não, eu já fiz. Ih, pagou. We died. Mano, esses menus são sempre bugados de evento, é impressionante. Não, mas tem um mapa muito bom que dá token. Qual que é o mapa? Só pra eu saber, pode. By the way, qual que é o mapa? Eu não peguei pra farmar ainda. Eu nem terminei no normal ainda. Tem que terminar no normal depois eu pego pra farmar. Como assim 7:31? Ou seja, aqui tá o background. Né? Skip, boys! Shame. Vem aqui só. Ih, travou. Seria muito fácil só fazer isso, né? Tem algum problema nisso, né? Ou o problema é só no hard mode, não sei. Defeat the expensive enemy. Ah! Hellfire. What? Hellfire Vector? Nani? Por que eu tô com um gás máximo hoje?
8 Yolas e nada do 5, tá perdendo. Gamaro! Pode valer a pena, pensa assim. Ah, tá do lado dos cleaners. Excuse me. É pra gente lutar isso? É desesperado? I don't want to. Ok, só tem esses doidos por aí, ok, sure. There's a lot of boils. É bom você levantar essa barreira aí, senão você vai pro buraco, Webster. Eu falei pra você. Você não me ouve. Au! Au! That hurt like a bitch. Aí, ó, viu? O azar do Thorn foi embora. Quer ver que é a Mostima? Se liga. É a Mostima. É a Mostima. É a Mostima ou Hell Again, se liga. Ah, deu sorte, nice. Deu sorte, nice. Pode aposentar a Gumi, dá um pé na bunda, não. Tadinho. Esse time aqui vai tomar na rabiola pra isso aqui, né? Delícia. Ué, whatever. Agora você se arrepende de não ter comprado a skin, não é mesmo? Pera, você comprou? Oh! Cara, o Predict do... Rapaz, Predict. Goodbye. Eu comprei Chunk Fury. Caramba, mandou um predict hard, hein, velho. Rapaz. Congratulations, você não tem mais problema com healer. Pera, mas ela é tanque, sim, você me entendeu. Você me entendeu. Wait, what? Eu quero matar com esse time ainda, por isso que eu tô fazendo isso. Vou comprar a Danier também. Vi que ela esteve no todo time aqui, velho. Não. Você tem que comprar pelo design, hein? Não porque ela esteve em time. Disgusting. Meta player, disgusting. Ah, verdade, você votou pelo Thorns, né? Disgusting. Eu te criei mal, gente. Eu te criei mal. Por que eu não posso trocar a bomba, please? E a Mero, toda side. Thank you. O que você faz, mano?
Accuracy. Tá, pode ser. Né? Tá bom. Ruim. Bora. Tu... E o boy está full life, né? What? Por que você tá dando em 4? O que aconteceu? Fuck my life. Oh no. Oh no, no, no. Tô falando das falhas da linha do contrato. Ai. What? Ele tá chamando. O que tá acontecendo? Eu repito, eles têm lança-chamas. I repeat. What the fuck? What happened? What? Vou comprar pro Piaba. Aí, ok. Aí tô tudo. Sim, essa área é bem cotoca. Healing, I need healing a lot. A lot of healing. Oh. Fazer isso com esse time tá sendo penteco. Penteco. Tem que atualizar ele depois, I guess. Ei, oh, e aí, you? Eu vou jogar duas granadas também, só. Só pelas zoeiras. Ela tá com accuracy e tomou uma granada. Se ela solar a gente, eu juro por Deus. E o Dead? Uau! Eu vejo flashes na tela e eu não entendo, eu só sei do que tá acontecendo. Oh, oh. Can you die, please? Can you die for me? ああ、もう。射撃速度上限解除。射撃速度上限解除。任務結果保存中。保存完了。 Olha pelo lado positivo, só tem mais uma dessa pra gente matar. Yeah! Vem, pecou. Vocês não sabem brincar e a gente vai pra violência também. Ah, ok. Eu subo querendo evitar uma luta desnecessária e tem outro ali. Hello there. Hello. Hajimemashite.
Tá, então quem dá o nossa chama são... Não, não são esses. São esses? Não, não são esses. Esses são os Molotov Boys, mano. Alguém disse Pempeco. Sim, você veio a stream certa. Aromik, como vai? Vou guardar os chips que eu ia usar na corda. Olha o cara como vem. É tipo você prometeu, tipo você deu um anel de casamento pra Cora. E um dia depois, então, eu não tenho certeza sobre isso. Eu conheci uma outra pessoa aqui chamada Saria, manja, então. Ai, tadinho. Prioridade. Que feio, no, no, no. Cucando a menina, no, no, no. Por que a Jill tá com um W4 já? O que tá acontecendo? É bom você parar de fazer drink e correr daí, sua doida. Por que tá tipo, pegando muito fogo aqui em cima? O que tá acontecendo? Não! Corre, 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 corre! It's burning a lot! Help! Help! What's happening? Ow! Can you die for me, please? What the fuck? O que foi isso? O que foi isso? What the fuck? Eu tenho perguntas e não tenho respostas. Haro! Eu ainda vou dar E2 nela. Aham. A Cora foi de main wife pra terceira esposa do Aren em 10 minutos. Só vai demorar um pouco a mais. Aham. Tartaruga too strong. Eu me lembro que ia dar E2 na Cora também, mas aí veio a Rush. Olha os cultos, mano. Eu, por outro lado, um homem de cultura, nunca cogitei ir para a Cora. Sem vontade, a minha deve estar level 1 até hoje. By the way, Miki, eu joguei o iDangel. Dá uma às duas. É muito bom aquilo, mano, na moral. Por que isso não parece com uma vitória? Eu fui arregaçado aqui. Isso não te faz melhor que a gente. Claro que faz! O que você acha pior? Você nunca interagir com alguém ou você interagir com a pessoa, dar o anel de casamento, tirar o anel e falar então, eu conheci a Sari, ela é melhor que você. Eu vejo a segunda opção como pior, just saying. Just, ei, só jogando no ar, você não precisa me ouvir, sabe? What? Isso aqui é uma skin pra Vector? Se fosse, seria bem legal, por favor, eu quero essa versão. Versão Kamen Rider dela. Tá todo mundo machucado de Ivis. Mas eu não tenho anel. Você ia dar. Você ia dar. Sim, é muito. Sim! Eu creio. Como é que era?
Eu fiz um só pra zoar, que era tipo um mundo pós-apocalíptico, que foi causado pelas indústrias ilimitadas Tobias. E o Doctor tava tentando sobreviver e descobriu que a Calcite tava viva. Ele achou que ela tava morta. Aí uma moça que trabalhava pra Tobias Ilimitados, Catalina, era Catalina o nome dela. Catalina entrou em contato com o Doctor, deu um jeito dele encontrar com o Tobias. Eles tiveram um shootout numa sala em que todo mundo morreu, exceto o Tobias e o Doctor. E no final ele encontrou a Calcite. Tudo isso em uma hora. Eu nunca ri toda a minha vida. Não, mentira, eu já ri mais. Muito bom, mano, tá vendo? Ah, muito bom, mano. Eu vou ver se eu faço o stream dele. Acho que não hoje, mas talvez sábado. Se eu não fizer hoje, eu faço sábado, com certeza. É muito bom, mano. Caralho, sim! E o melhor, porque tipo, você pode convidar outras pessoas pra influenciar a história. Ou você, o que nem a Amy fez, ela perguntava pro chat o que eles queriam que colocasse na história, sabe? É muito bom, velho. Cara, aqui foi R$120, né? R$120 esse skin? Disgusting. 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 Não tem mais interesse. Eles poderiam fazer algo pra conectar na loja. Ou colocar como gacha. Gacha das skins, né? Muito bom, mano, na moral. Vamos mudar isso aqui, né? E o melhor salva, tipo, você pode fazer a história, você pode continuar a qualquer outro momento, sabe? Você pode dar share nela. E por aí vai. Sure. Wait. Não tem comentário nessa parte, só tô pensando. No comment, no comments. Ai meu, oh, nossa. Cadê Mick? Já fez o risco 18 já? Cadê? Cadê o print já? Risco 18 dia 1. Go, go. Tá bom, parece. This is stronger than me. Ainda nem login no jogo. Aí não, pô. Não, mas não, até hoje. Até meia-noite. Até meia-noite o print. Ainda tá valendo. Super Zorro.
Super Zan, Gambarou. Esses buffs tudo meia boca. Gambarou, Super Zan. Checkweight. Joguei de manhã, então vou bater meu record. Seu record? Que record? Nani. Eu loguei literalmente só pra... Eu loguei literalmente só pra gastar, fazer uma run de XP pra não deixar a base e a estamina dando overflow, sabe? E aí depois eu desloguei. Esse aqui eu já fiz? Não! Não, pera. Não, eu quero terminar a main strip primeiro. E a side, sabe? Pera, what? Eu não fiz isso, essas duas? What? Que estranho, what? Ok, eu não fiz nada pelo visto. Isso aqui eu fiz, né? Fiz aqui. Tá, vamos fazer essas sides primeiro. Depois eu continuo. Deixa eu ver. Sexta passada eu fiz um segundo. Ô, louco! Não. É pro play que fala? Mano, você tem o SS Shining, né? Olha só, olha o flex do SS Shining. Olha só, disgusting! Eu não consegui, eu só fiz uma segunda semana. Sim, eu fiz isso também. Ah, entendeu, entendeu. Eu tentei fazer no primeiro dia, eu acho, só que eu consegui 17 no primeiro dia. Aí eu percebi que os riscos eram muito difíceis pra mim. Eu só aceitei, só doeu menos. Esse é de dia, né? It is. Indeed. Eu quero... Eu esqueci de trocar as fadas. Sim, eu não tinha time pra aquilo. Tá doido? Eu fiz na segunda semana, não por preguiça, porque eu não conseguia fazer na semana. Sure. Deixa eu fazer assim que eu tô feliz. Nas dives é uma boa. No mapa fixo, pra lá, não sei quando é que fazer mais. Tipo, literalmente, eles abrem mais riscos depois, pra ficar mais fácil, certo? As dives que é mais complicado, mais fechada com risco, por assim dizer. A cidade pede mais risco que isso, que é Kuwait. Sim. Sim. Não, pera, você tá falando das missões ou da Dile mesmo? A Dile do mapa fixo pede mesmo, tem alguns que pede mais que 5 mesmo. Na verdade, a Dile pra liberar risco 3 você tem que fazer até 5, né? É verdade. Ah, mas se você fazer só 5 e 4 tá bom, tá bom. Depende do que você consegue fazer. Eu acho que você tem que usar item nesse patado aqui. Se bem que a 7K não parece tudo isso. Mas a última vez que eu falei isso, eu tomei lança-chuva na minha cara, então olha. Eu esqueci de desligar a fada, por exemplo. Ah,
Mas acho que você consegue o recurso do... Pelo menos um dia eu acho que a Red consegue. Maybe. Depende do risco. Depende do risco. Tipo, todos os dias já é meio complicado. Pelo menos um dia. I guess. Eu quero desligar a fada. O primeiro CC eu passei, vai resolver. Ah, normal, normal. Eu não lembro se eu usava vídeos para as Dailies no primeiro. Pro Pixel eu usei, se eu tenho certeza. Pro as Dailies eu não lembro. Eu acho que não. Eu acho que eu nunca usei vídeo nas Dailies. Mas eu também eu não acho que eu fiz risco 8 todos os dias. Ou fiz. Nunca teve um dia que eu não fiz risco 8. I guess. I don't know. Konnichiwa, Shiki-san. Sim, concordo. Você sabia que tem um canal que faz style risk? Sabia que tem um canal que faz style risk 8? Mas não é free to play, então continue vendo o Kyoshi, por favor. Cadê o bagulho do item? What? Por que não pode usar item nessa tela? What? Eu ia jogar uma de Aqua Cinema. What? Ok, sure. Qual é a sua mecânica? Lança chama 02 e pronto. Essa Lara Telas. Essa Lara Telas pra fazer. Bem provavelmente dá pra fazer isso tudo um dia. 8! Nossa, isso é muito bom pra farmar token. Rapaz, 8. 2 turnos. Caramba, isso é muito bom. 8 dias. Ok, eu fiz esse. Eu fiz esse. Tá checando só. Ok. E tem um monte de batatinha ali no chão, não sei por quê. Agora.
aproveitar essas duas semanas pra jogar o Reformator da Tiana. Por que? Você vai upar o Sushi Man pra ele? Eu tô até. Acho que não. A esse ponto, a maioria já tem bastante unidade upada, I guess. Não sei. Não sei se tem muito que farmar além do. Porque tecnicamente farm pro CC você já tá farmando pra ela, né? I don't know. Sim, eu tenho uma lista de fato pra. Ah, ok. Narokodon. E quem você vai upar? Eu gostaria de dar E2 na Red antes dele vir. Eu ia dar E2 nela, mas aí veio a Andreana e agora a Cine. Que eu não tenho magnésio, please, alguém kill me. Mas... mas o próximo é ela, provavelmente. Beleza, Laura Boyles. Ah, esse é o lança-chamas Boyle. Kill todo mundo? Não, não seria kill todo mundo. É kill tudo ou survival? Defend for a last one turn. Ok, só três. Uma luta basicamente então. What? É uma luta. What? I'm in drugs here. É uma luta, literalmente uma luta. Pera, what? Cara, eles nem atacam, what? Pera, what? Best missão, easy. What the fuck, mano? Isso da Tolkien? Meu Deus, best missão. Um turno, faz nada, GG. Pushman, May? Vai pra May? Sim, a skin eu quero muito pra Camaranaio! E os mini Castle dando cabeçada nos mini. Pushman é bem forte, na moral. Eu dei um nele e tava lá quase solando o Skull Crusher. Ok. Hard Mode não conta como missão, cara. Então tem bastante missão ainda, tio. Clique, verdade. Eu queria dar um na clique. Eu fiz votação, mas o Sushi Man ganhou, foi ele mesmo primeiro. Esse PNG de explosão. Então tem um loot box? Ah! Gibi! Hellfire Vector. Você tem que ter duas lutas antes de chegar nela, não importa o lado que você vai. Batata. 1, 2, 3, 4. Ok. Só precisa de um squad só. Wait, what? Mas eu tava achando que o banner da Yonath ele já vinha. Eu, tipo, não, eu só vai vir depois do eu esqueci o nome. Desse daí do. Que tem o Hellagay e a Sari, etc. Né?
Isso não é um bom time pra boss, mas é, né? Pera, são 5 de move? Ah não, trolei. Trolaste. Ah não, dá alguém. Não, esqueci de tacar a bomba. Não, não. Eu ia tacar a bomba. Não. I try so hard and get so far. But in the end, don't even matter. What's happening? Esse fogo não apaga, não? Que fogo? Fogo imortal. Fogo imortal. Eu repito, fogo imortal. Ah, agora eu entendi como funciona. Ok. Narodô. Essa luta é bem de boa. Ah, que eu vi o número vermelho lá, 70k, eu digo, ei, o povo sim. Não é? Well played. Well played. Aida. Da. Guru. Daniel. Dez? Nós. Uma pena que não estaca, né? É uma pena. Seria uma pena. Que seja 60 por dia sempre põe, sempre será, certo? Pera, por que tem 70? What? Excuse me, what? Cássio, em qual posto você tá fazendo cheater? Não sei, eu parei de fazer. Eu chegou no 8 e eu parei de fazer. Eu só fiz até o 8. Next. Eu só ligo pra fazer 8, depois eu paro. Ah, déjà vu have been displayed before. Quantas vezes a gente já deu uma pisco tapa na 416? Sure.
One, two, three. Oh, one, two, three, four, five, six. Okay. Pera, six? Vai acabar a munição então. Pô. É, vai acabar a munição então. Oh shit. Tá, vamos fazer o seguinte, né? Hello? Thank you. Oh. Queria dar retreat ali, mas tudo bem, é a sua escolha de vida. Sure. É, esqueci de desligar a fada de novo, né? Dia 34, o ataque dos clones. Esse evento ele tá alocado no final, não? Você pode fazer tudo no mesmo dia. Ele tá alocado por dia ou não? Casualmente, três Link num fucking lança-chama. Ok, sure. Não, foi dois, né? Esta look hoje é sua última chance. Então o quê? Para. Nani? É minha última chance para a minha pergunta. Ah, tá, ok, ok. Você viu os posts do César sobre a nova event? Eu vi, e se não fosse o negócio do chat, ia ter uma Dandelion com um vestido de festa na tela. Eu vi e teria, porque aquilo é uma das coisas mais ai-ai-as que eu já vi na minha vida. Eu vi os prints, eu vi, Bom, se eu só posso fazer até hoje, então GG, feels bad. Feels bad, eu não vou ter... Sem Arknights hoje, então. Cucado. É isso aqui. And... Tira isso aqui.
e agora é só subir, dar mais peteleco na cabeça com a 216. CDC seria legal pra não ter duas lutas aqui, please. Também te odeio, seu sentimento é mútuo. Meu confederado. Eu só não vi nada da lore do Urbano. Porque tipo, eu espero chegar no N pra ler as coisas. Não tem lança chamado boy aqui não, né? Nice. É um custo alto que é preciso ser pago. Não! Já melhorou! Legal, não tá feito que nada. Rapaz, já chega como? Já pegando fogo já, né? Gambaro! Qual que é o Dali? Se for um mapa novo, eu não sei o que é. Né? Eu vi uns malucos da lore, velho, aí deve ser um pouco puto com isso. Porque eu sei que é a história da Andy, não é? Eu não sei, é futuro? Eu não sei se é futuro. Deve ser porque a Annie não tá com ela, mano. Parabéns, você deu azar. O congelado nos piores mapas. Seu bug da peça. É o que tem duas entradas pra você bot. E tem... Deixa eu ver, são duas entradas pra você bot. São três... saídas de inimigos em cima e tem dois daquelas postinhas que congelam seus operators no meio. É esse mapa? Tipo, esse é um dos piores mapas, sendo bem sincero. É, então lá, dia 1 já começa como? Já deep. Eu tenho... Tem bateria? Tenho, né? Eu não posso usar item nessas telas aqui, que... Oxi... Só queria uma... Uma estança. Sim, sim. Eu não sei se... Só tem um, né? Não tem outro, né? Logo dia 1, esse é porrada. Vou falar pra você. Oh, uau, Luigi, o Worf! Pra onde eu corro? Gambaroro! Tadinho, Daro. Gambaro! Entendeu? Gambaro! Ah! Você entendeu? Você merece um pobre champ. O nome dela é Ro, entendeu? Deu pra entender agora. Hammer Boy fazendo. Você chegou nos katanas? Katana vermelha? Aquilo é hell nesse mapa. Jesus! Ele e os magos de gelo na esquerda. Por isso que eu acho que aquele anime de gelo é um porta, mas... Tipo, eu assisti, eu não vi nenhum Minion que eu achava. Tipo, tem a Wave que é 6 Katana Boys, mas eles demoram pra vir. Não é do vermelho, é do normal, certo? Eu não sei. Tipo, ele provavelmente é mais difícil do que parece. Até porque os caras que eu vi fazendo era... Murdoch Thorns, level 90, me tremou. Sabe?
Ah, eu vi o sprite da 15. É, da 15 com a cara queimada da Tina. Cadê o mod pra ela consertar isso? Só de ter os magos da aranha dá um medo. Você tem um ponto. O problema é que eles só vão mandar depois do evento da Nier, né, mano? E ainda tem o evento da Crocians. No Orohino for you. Ué, cadê o próximo mapa? Eu terminei o evento! Poggers! Mentira, tem um monte de bolinha aqui pra fazer. Eu tenho que fazer as bolinhas agora? É isso? Ou isso aqui? Tem tanta bolinha no mapa que eu tô... não sei o que eu faço na minha vida. É as bolinhas agora, não? Oh, não! I'm confused. Death mod seria top, mas ela já são. A 15 não é OP, desculpa. A 15 não é OP. A N maybe, mas é só dar uma skill bosta, uma skill 2 bosta pra ela, pronto. E das as outras duas, a MG que é boa, né? A outra é meio meh, não é? Que minigame é? É isso aqui que eu tô fazendo agora? Ok, eu ouvi uma conversa e daqui a pouco eu volto porque eu tenho que dar repair no pessoal aqui. Já volto aí. Goodbye! Deixa eu pegar uns combate forte. Olha os frames indo embora. Bye, friends! Goodbye! Are you okay, friends? Are you okay, friends? No. Faleceu-se. Quinze não é a fêmea do reino. Faleceu.
Mas é que tá, o mod serve justamente pra isso, pra deixar algo bom muito melhor, sabe? Meta-breaking. Certo? Quer dizer, a Annie é ótima, mas ela apanha um pouco pra... Então, se ela apanha, tá na hora de dar uma melhoria na tadinha, certo? E tipo, elas são basicamente o terceiro main squad, certo? O segundo é o 404, o Light. Yambaro Flames Fighto, acho que não. Ó, oh. Agente Vector! Ah, essa não é da outra. Deixa eu dar isso pra ela então. E se o jogo destravar, é claro. O minigame fica um daqueles pontos prontos da noite. É, tá difícil de fazer esse mapa. Sim, esse mapa é muito porra, na moral. Não, é você. Vai por mim, eles colocaram um dos mais difíceis de A1, vai por mim. Precisa de level 90 pra isso, né? 80? Não. Oh no no no! Oh no no! X. Oh, isso! Casualmente 25. 25 de evasiva casual. Nós. Tá esquecendo alguma coisa? Não. Qual que é o risco do Ed? Qual que é os dois riscos? Vida e arma? Caramba! Quando é um é outro, ô Jesus! Armory has tom net. Então a gente cansou de buffar essa porcaria de vida, agora é has, toma na tua cara, essa. Mas eu acho que eles só fazem isso no último CC, né? O da Murdoch. Que eu vi o pessoal reclamando que eles estavam dando res, mas mesmo assim. Da Surter, por causa da Surter, né? Mas mesmo assim não funcionou, ela continua própria. Congelamento, DP menos 25. E menos 30 deve. Eu tava fazendo com os 10 primeiros, né? O último à esquerda. Ele tem alguma batatinha ou não em cima? Ou ele é free? É tipo, é só um. É literalmente um ponto branco só. Eu já vou lá, já é só porque tem espaço. Sure. Olha quanta equipe que eu nem uso, olha que legal. Mas aí, Miki, você viu o collab da Amy, da Amy com a Rainy, do server de Minecraft? Pera, último...
à esquerda. Então esse aqui? Ou é de, da parte de cima? Da parte de cima é esse daqui, então. Ou esse? Confuso noises. Eu achei engraçado. O que eu morri de rir foi na parte que elas tinham visto, acho que a porta da Gura, sabe? Aí ela, ok, então é só pular ali nesse círculo e a gente consegue descer, né? E ela tá falando com uma propriedade, eu achei que realmente funcionava, né? Vai lá, as duas caem sempre batadas na pedra. Então é isso. Ela tipo só, ok, sure. Ok. É muito bom, mano. Ela falando, então, esse é o Pi Pound que a Ina fez. Eu acho que ela tá tentando compensar por algo, sabe? Que mancada, mano. Defeat uma das duas aqui. Ah. Ok, chat. A gente pode jogar com a 416 ou com a Vector. Obviamente, escolha a Vector, né? E o Dead, Watashi wa Amou Shinderou. Pela receita da tá. Sim, mas ela fala de um jeito como se ela tivesse feito isso antes, entendeu? Eu achei meio suspeito a distância, mas eu falei, não, ela vai cair no círculo ali no meio, na Vala Point. O que eu tenho que fazer aqui? É tipo do DJ Max? Deve ser. Oh! Olha, tem até mapa customizado pra dar tudo. Disney Combat Tutor, do not skip. Eu sou um espírito livre, eu faço o que eu quero. Tá, vai lá. Sure. Use the joystick. Ah, não. Eu vou ter que pôr. Binding. Shoot, throw, dash. Shoot, qualquer momento. Dash, pro meu ver. Depende do posicionamento. Eu vou tentar fazer só com o mouse. Se não der, eu bindo o key pro minigame. During the end phase, the target should not put the trash and you can look for cover. When the target begins to shoot, please take cover. Tá, agora a gente tá. What? Não! Vai pra cover! Eu tô muito confuso, mano. Eu tô atirando? Não tô atirando. Eu não tô entendendo nada que tá acontecendo. Que bagulho confuso, mano. What? Run! Jogar com o mouse é muito bom, brother. Eu tô ganhando a impressão minha. Quem tá ganhando? Eu acho que é ela. I'm winning! I'm winning! Tô com metade da vida já. Deixa eu ir pro cover! Eu quero ir pro cover, não! Ok, eu acho que eu preciso guardar aqui pra... tá meio complicado isso aqui. Aí eu posso voltar aqui e aí... Se eu ficar nessa cover, eu posso jogar granada. Isso.
Eu preciso ir pra essa área branca ou é trap dela? É trap dela, né? Come on, ela tá quase morrendo. Come on. Não. Yamero. Au. Morri? Au, não. Au. Ah! Come on, go back, come on. Caramba, ela morreu de causas naturais, porque não foi dano meu, nem esperado. Só com mouse, sim, só com mouse. Pera, o jogo lá que lembra Gears Online foi lançado, mas ainda não tem como. Que lembra Gears? Qual que é o nome dele? Sim, o problema de server em Gacha Game. Always been. Isso no hard provavelmente não dá pra fazer. Só com o mouse. Tive que realmente jogar certinho, ó. Caralho, já vai dar 5 horas já. 4 e pouco já. Holy Jesus. Ah, eu vi. Eu vou dar uma olhada. É só no GP, não foi? Foi o GP que abriu, não foi? Eu vi. Eu vou dar uma olhada. Apagar um dos pecorinhos. Só one One gonna die for another comes to the fray. Ah, tem que fazer todos os pontos brancos para liberar a próxima parte. Só um sobreviverá. O pior que na verdade eu acho que eu só vou deixar ele no canto só. Eu não vou desmistar lá. Mas. Goodbye, jogo de card game que eu só joguei um dia. Você não vai voltar tão cedo. Tá dando drift. Ah, ela tá andando. Gol, você consegue, pequena. Olha o tamaninho dela. Isso aqui é bastante coisa fria pra New Gamer, but. New Gamer. New Player. Bastante coisa fria. Seja os pontos só mostram o POV dos outros times. Pera, mas não é 20-31? O que eu só tenho pra fazer agora é hard mode, é isso? Ah, se for não é tão grande. É bem pequeno pra ser sincero. Andando. Go, Gambaro! Eu acho muito é esse chip do Gris, mas não é. Nyon! Ah, como vai? Nyon! Sim! Nossa, então ele é bem pequeno, são 10 telas em também, contando as do lado, né? 1, 2... Isso aqui é cutscene ou é jogado? Tem cara de cutscene, mas whatever. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10...
Eleven. Você joguei essa? Joguei. Ichi, ni, san, shi, go, roku, shishi, hachi, yuju. Ok. Pera aí, deixa eu terminar de ver os cutscenes aqui, depois eu pego tudo, depois eu vejo isso. Transformar 450 granadas. Caramba, hein? Delícia, hein? Era tudo que eu queria. Qual que é a tela dos granadas? E qual que é a tela do Transformar Token? Você sabe? What? Eu já vi todas? Ou não? Tem alguma que eu não vi? Caramba, that's a lot of bolinhas. That's a lot of bolinhas. Vai, nhão! Como você consegue? Corre, corre, pequeno! Eu não sei, acho que é porque me lembra Nedroid, sabe? Eu não sei. I don't know. GG! Olha, não esperava acabar o normal mode aqui. Em 90% da vez. 70%, né? Pera, aqui tá falando 29 de 31. Tem mais hard mode que isso, não tem? Como assim? Não entendi. Token 4.1 Infinite. It is this one. Granadas 1.1X. Ok? Tá, deixa eu pegar minhas recompensas primeiro agora. Calma. Prioridade. É esse aqui, né? Ó! Oh, nice fundo, nice fundo. Cadê o ícone? Eu deixaria, mas é skin de baleia, então. Sorry. Disgusting. Disgusting. Shibei. Current period sai em outubro, acho que deve ser segundo semestre. Eu espero. Eu só não gostaria que eles corressem com o desenvolvimento, sabe? Porque fazer. Tipo, geralmente fazer muito projeto ao mesmo tempo dá merda, né? Mas enfim. Ah, não, acabei como vai. Cadê? Um X. Zero tem X, não, né? Ah, batata. Oh, eu poderia. Oh! Eu fiz um evento tecnicamente inteiro hoje, eu poderia só upar essa live, né?
Surprise Stomps, maybe. Surprise Stomps. Que idiota. Surprise Stomps. Pera, esse aqui mesmo? O chip lá eles já poderiam estar lançado, sendo bem sincero. Pelo que eu vi os beta da vida, eu esqueci o nome. O que é pré o grill, sabe? Aquele lá já tá basicamente pronto, o grill. Please search the map for Intel. Please search the map for Intel. Essa aqui é X, não, o negócio não é brincadeira não. What the fuck, cara? What the fuck, cara? What the fuck, cara? Eu falei isso, mas eu gostei do design da roupa dela. What the fuck, cara? Yeah, they just got a... Oh no! No!